fazia um dia bonito quando ela chegou. Trazia no rosto as marcas que o sol queimou. Folha Seca, Amado Batista, um grande sucesso, regravado por ele mesmo, agora. Dessa vez no trabalho dirigido aí por Rick Bonadio, Amado Batista convida as irmãs Simone e Simária para cantar com ele essa canção, que também voltou a tocar bastante. Já gravada há muitos anos atrás pelo Amado Batista, mas aqui revivida novamente pelo próprio rei das vendas de disco, Amado Batista. Você se recorda dessa história triste? O dia que um homem recebeu em sua vida uma mulher que só queria de fato o conforto e a esperança de ter um lar sobre a sua cabeça. Pois é, essa canção conta a história de muitos homens que passam e já passaram por momentos tristes assim. Você é um deles? Você já fez alguém sofrer? Você já sofreu? Você tem arrependimento? Confesse, diga para você mesmo dentro do seu íntimo. Mas se quiser, compartilhe aqui nos comentários. Queremos saber um pouco da vida sua e de quem essa canção causou impacto. Folha Seca, Me Toca o Coração. Estamos conectados.